aí galera do canal, tudo bem com vocês? Neste vídeo vamos aprender como criar uma carteira para utilizar na rede Solana. Aqui no Google vamos digitar Phantom Wallet. Aqui pessoal, ó, Phantom Wallet. Clica aqui. Clica em ADD Chrome. Lembrando que eu estou utilizando o Browse Chrome, tá pessoal? Pronto pessoal, chegou aqui ó, você se atenta aqui ó, phantom.app, tá? Verifica se é realmente o site oficial, pronto, clica aqui ó, usar Chrome, adicionar extensão, já baixou, agora está verificando, vamos aguardar. Prontinho, foi instalada, já está aqui, ó. Caso a sua não esteja aparecendo aqui, você clica nesses três botãozinhos aqui, ó. Ferramentas, extensões. Aqui nessa lista de extensões, procure por ela, ó, e aí você habilita. Isso se a sua não estiver aparecendo aqui, tá, pessoal? Aí habilita aqui. Pronto. Fecha. Vem aqui, ó. Clica nisso aqui. E habilita aqui, ó. Aí ela vai aparecer aqui a sua carteira. Agora vamos criar nossa carteira, porque até aqui a gente só apenas baixou a extensão. Agora vamos criar nossa carteira. Dá dois cliques, pronto. Vamos chegar nessa tela aqui, ó. E aqui, ó, tem recuperar carteira, que não é o caso, pois a gente ainda não tem. Isso aqui é quando você já tiver sua carteira criada e por algum motivo você quer recuperar, você vai usar as palavras-chave para recuperar. Então vamos lá, pessoal. Você vai clicar aqui em Create New Wallet. E aí, pessoal, vai aparecer suas palavras-chave. Então, ó, Create New Wallet. Aqui, pessoal, vão estar as suas palavras-chave, que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12 palavras-chave que você vai anotar em um papel, caso você um dia precise recuperar sua carteira. Então você guarde essas palavras-chave, porque somente com essas palavras-chave é que você vai recuperar sua carteira caso dê algum problema na sua carteira. Prontinho, já anotei. Agora eu clico aqui em OK. Eu já salvei. Aqui você vai criar uma senha. Lembre-se, essa senha aqui é para você autorizar as negociações. Então anote essa senha e não esqueça dela. Vamos lá, vou criar a minha aqui. Use uma letra maiúscula, um caractere especial. Use alguma coisa que dificulte alguém descobrir sua senha. Clico aqui em Agar e clica em Salvo. Então já está tudo pronto. Já estamos com a nossa carteira criada. Clico aqui em Finalizar. E agora, pessoal, olha só. Clica aqui nela, ó. E a gente já pode receber as nossas moedinhas aqui, ó. Olha aqui, ó, para adicionar os tokens. Vamos ver aqui se já tem token Samo. Olha aqui o tokenzinho Samo. Vamos habilitar logo ele, né? Porque é a primeira meme coin da rede Solana. Shiba, toma cuidado, Shiba, que a Samo tá de olho. Então já habilitei aqui, ó, mas você pode habilitar aqui, ó. Tem várias moedas que você pode estar habilitando. Tem a Radeon, né, ó, a Radeon, a Serum. Vamos ver aqui, ó, Serum. Ó, a Serum. Então, aqui você habilita as moedas que você quer adicionar à sua carteira. Pronto, ó, já tenho algumas. E para você estar recebendo as suas moedas aqui, você escolhe, ó, escolhe o USDT. Clico aqui em Receive, copio aqui o endereço, ó, vou lá na corretora e mando para cá meus USDT. É bem fácil, bem simples, tá pessoal? Não tem mistério. Qualquer dúvida, deixa uma pergunta aqui que a gente vai estar batendo um papo. Se eu te ajudei, deixa teu like, curte esse vídeo, compartilha. Se eu te ajudei, comenta aqui, você me ajudou, seja um membro deste canal. Tem vídeos aqui exclusivos aqui para a galera que é membro. Então, pessoal, eu espero ter ajudado vocês. Um forte abraço. Fique com Deus e tchau, tchau. Fui!